É muito gratificante. Não há até como descrever esse sentimento. Uma cidade como Palotina, 30 mil habitantes, uma das cidades com os melhores IDH do Paraná, um município em que tem um povo aguerrido, que um povo que luta pela educação. Acho que Palotina coloca a educação pautada acima de tudo. Eu amo ser professora, eu amo estar aqui. Então, a felicidade é imensa em poder fazer parte dessa história. Eu me sinto muito grata, né, por fazer parte dessa comunidade, dessa família e por poder também contribuir com essa questão da transformação social, da justiça, da igualdade, de fazer com que as pessoas que entrem aqui se sintam acolhidas, se sintam motivadas e saiam daqui pessoas melhores, pessoas que tenham ideais superiores e que a gente possa contribuir para um mundo cada vez melhor. Foi aqui em Palotina, né, que eu consegui construir a minha família. É aqui em Palotina que eu consegui construir a minha carreira de pesquisador, de professor. Então eu sou muito grato, né, ao UFPR, especialmente ao setor Palotina, por ter me dado as condições necessárias para poder crescer nessa carreira que é tão bonita, né, e tão gratificante. Saber que os nossos jovens, né, aqui da região, aqui de Palotina, podem contar com a mesma qualidade da capital, com o mesmo reconhecimento da capital e falar, olha, meu diploma é federal. Sem palavras estar aqui, sabe? É uma experiência única e estou honrando ela todos os dias porque tem muita gente que queria estar aqui e estou tendo a oportunidade, então vamos honrá-la, né? Para mim, esse campus aqui representa tudo. É onde eu cresci na carreira, fui pai de família, então para mim o campus representa tudo. É minha casa, é minha mãe, eu não consigo ficar muito tempo longe daqui. Sabemos que a comunidade nos apoia bastante e nós retornamos a essa comunidade através dessas atividades extensionistas. É esse envolvimento com a comunidade. Deu certo, dá certo e nós estamos renovando as nossas atividades com extensão por mais 8 anos aqui no setor Palotina. O setor Palotina ele é muito importante, né, na nossa vida, na nossa comunidade, nos nossos projetos. A cada ano que passa, a gente observa que mais professores, mais alunos das escolas e dos colégios de Palotina e também das cidades vizinhas, eles têm mais interesse em participar e expor as suas ideias. E até o reconhecimento dos professores, que a gente que está atendendo eles todos os dias, né, diariamente, e ser reconhecido por eles também, pelo trabalho que a gente executa aqui dentro, né? Então, e a gente tem filhos pequenos, com certeza vai estar aqui dentro, com certeza. Muito orgulho, é emocionante, né? Porque a gente viu todo mundo chegar, a universidade crescer, então é só orgulho. Os 25 anos de história, né, foram muito importantes para a cidade, para o desenvolvimento da cidade, e eu sinto nisso um grande orgulho em poder contribuir e dar continuidade a essa história tão gloriosa que a UFPR teve aqui até agora. A grande esperança, eu acho que é um futuro muito bonito que já foi construído e continua a ser construído, né? Então a gente vê uma grande perspectiva aqui para esse setor da Universidade Federal do Paraná, aqui na região oeste, especificamente de Palotina. Quero dizer também que quem quiser vir para Palotina pode vir, vai ser muito bem recebido. A nossa cidade da Terra Vermelha é uma cidade muito acolhedora, que é um bom lugar para se viver, para trabalhar, para estudar. E essa juventude é maravilhosa.
porque quem ganha com isso é a comunidade, é a Palotina que ganha com isso. Então eu fico muito feliz, né? Em nome de todos os porteiros, né? A gente deseja feliz aniversário. Parabéns, UFPR, setor Palotina, a gente está muito feliz. A UFPR Setor Palotina é um sonho concreto, né? E que todos possam conhecer, que todos possam se integrar conosco aqui na comunidade universitária, que todos são sempre muito bem-vindos e que nós possamos viver essa história de fato. A Universidade Federal é a conquista de um sonho, tanto pessoal quanto a comunidade inteira. Me sinto muito feliz, na verdade, de estar à frente, dirigindo essa universidade aos seus 25 anos, junto à nossa comunidade. Foi um sonho de todo mundo, da comunidade palotinense, dos professores, dos alunos, de uma educação superior de qualidade. Me sinto com imensa gratidão fazer parte disso e poder, nesse momento, estar como diretor desse setor, um grande setor, um dos melhores da Universidade Federal do Paraná. Tenho certeza que me realizei profissionalmente, pessoalmente, a interação que eu tenho, a amizade que foi criada e o que temos feito e o que vamos fazer, com certeza, deixando um pouco, acho que, da nossa contribuição para o legado da universidade e sucedendo todos os outros que vieram antes de nós e que construíram a cada tijolo esse sonho concretizado hoje da comunidade palotina.